Gameplay trazendo para vocês God of War 3 remasterizado para PlayStation 4. Acabamos de salvar, ajudar a Pandora, então vamos lá. A corrente, Kratos. O meu pai disse-me uma vez que é o que mantém o equilíbrio do poder no Olimpo. Quebra a corrente para elevar o labirinto. Espera aqui. Vamos, nossa. Essa parte aqui é o contrário. Pra cima vai pra baixo, pra baixo vai pra cima. Vai, desce, aí. Aqui. Sobe. Pra cá. E agora? Beleza. Eita. Morre. Mais uma.
são chatos demais. Aí, menos um. Pronto. Acabou o joguinho. Valeu, hein. Vamos ver se dá pra... O que que dá pra evoluir aqui. Vamos evoluir as garras de artes. Vamos salvar. Beleza. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Uma estátua magnífica de uma jovem moldada em bronze. Tem alguma coisa aqui embaixo? Não. Coisa pra deixar ali, né? Ah. Olho de gorgona. Ele pediu um olho, beleza. Vamos recuperar aqui. Gráfica verde. Mais alguém? Cadê você? Você daqui, por que você não aparece? Vocês Minos, Eaco e Radamanto. Jogo coração. Você já mexeu o saco, bruxo. Pronto. Legal. Segundo juiz já foi. Vamos lá acabar com eles.
Agora. Vou matar ele, não. Não sei a bolinha. Pronto. Tem alguma coisa escondida aqui? Não. Vamos lá pro texto. É, né? Tá dando ouro aqui, né? Chifre de Minotauro. Beleza, faltou mais um. Vai. Ai. Você morre. Você só. Tipo. Nossa. Não vou aqui? Não. Vamos lá. O último juiz. Legal. De lá pelo portal, né? Uma nota escrita por uma alma jovem. O fogo, as pessoas gritando, eu tinha tanto medo porque nosso pai não nos protegeu. O juiz disse que agora devo ir ao Elísio e que lá tudo estará bem. Sinto falta da minha família. Mais um chifre de Minotauro. Conseguimos mais um sacrifício. Upgrade que aumentou. Essa magia, né? Vamos evoluir agora aqui. Afinal, evoluir nosso punho. Punho não dá, tá no máximo. O Hades tá no mar, vão garras de Poseidon, de Hades. Vamos salvar aqui de novo. Vamos lá. Primeira parte já foi. Vamos quebrar a segunda. Quebramos a corrente do equilíbrio. O segundo vídeo já foi. O terceiro vídeo também já foi. Adora.
Tá bom. Vamos subir. Calma, menina Pandora. Estou indo. Tudo bem. Cheguei, Pandora. Cadê você? Pandora! Athena? Athena. Está tudo bem, Kratos. Lembra o teu propósito, espartano. Lembra-te porque chegaste tão longe. Prepara-te, espartano. Sabes o que tens a fazer. Levarei o labirinto. Levá-la-ei para onde ela pertence. Vamos subir. A corrente interminável. Gigante do corrente. A zaga ali. Vamos chegar lá em cima. O que nos aguarda aqui? Vamos ali? É isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Se não for inscrito, clica no sino para receber os próximos vídeos. Compartilha, divulga. É isso aí, valeu. Cada vez estamos mais perto de chegar no confronto com Zeus. Falou.